Oi, gatonas, tudo bem? Como é que vocês estão? Estão bem? O vídeo de hoje eu trago pra vocês mais uma resenha do quê? Da senhora Ruby Rose. Como vocês viram aí, a internet está bombando, está fervendo no assunto do momento, que é a nova linha Fels, ou Fios, não sei ainda a pronúncia correta, mas dos lançamentos que ela fez do ano passado na Beauty Fair. Foi paleta de sombra, foi base, foi corretivo, batom, tem pomada pra sobrancelha, máscara de cílios, e eu quase fiz aqui uma semana Ruby Rose pra vocês, né? Só que, como eu disse, eu comprei os produtos tudo junto, mas eu achei melhor tá trazendo pra vocês, assim, produto por produto, que aí eu consigo identificar melhor os pontos pra vocês, né? Então, hoje, como vocês veem aí no título do vídeo, estou trazendo os novos batons, né? Batom duplo e os batons em líquido, ó. Eu vou até pegar aqui do lado os meus batons da Ruby Rose. Não sei se vocês sabem, mas eu amo demais os batons da Ruby Rose. Tem ótima pigmentação, tem ótima duração, não tem sabor ruim, eu amo demais. Inclusive, que eu acho que eu já fiz até resenha dessa linha aqui, ó, que é o batom duplo. Só que aqui é mate e aqui também é mate. Ao contrário desse daqui, que um lado é metálico e o outro lado eu acho que é mate. É isso mesmo. Um lado é batom metálico e o outro mate. Então eu vou testar pra com vocês. E esse daqui que eu já fiz resenha, ó. Um lado é embala, que você pode estar escolhendo aplicar só o embala mesmo. E o outro lado é líquido. E você também pode estar escolhendo só aplicar o líquido. Ou fazer como eu fazia. Aplicava o embala e o líquido e ficava assim, maravilhoso. A embalagem antiga é essa daqui. Eu vou até confirmar aqui uma informação que eu acabei de sentir. Me parece que a fórmula está um pouquinho mais fluida, mas a pigmentação está a mesma. Vocês vão conferir aí nas imagens a aplicação que eu fiz. Somente com uma retirada assim, ó, de pincel, você consegue aplicar por todo o lábio, porque a pigmentação, vocês vão ver, é muito, muito intensa. E que eu já vou falar pra vocês a mudança aqui que eu percebi. De cara, né, como vocês vê, é a embalagem, ó. Confesso que esse lado aqui, que parecendo uma bala, né, de batom, é bem bonitinha, e essa tampa aqui fosca. Porém, eles vieram arrasando com esse detalhe aqui, ó, rose gold, rosa, rosé, enfim, lindo, maravilhoso. A embalagem desse batom contém 4,35 ml. Essa daqui eu não sei, eu não vou saber pra vocês, mas na hora da edição, qualquer coisa, eu deixo aqui, tá? Ao contrário desse batom aqui, que não veio etiqueta, só veio a cor aqui, esse daqui veio a cor, ó, que no caso é 361, e veio a validade, o lote, que ele é um produto cruelty free, que depois de aberto ele é válido por 12 meses, e ainda você pode retirar aquela etiquetinha e ver as precauções caso haja irritabilidade, alergia, né? E também os componentes que há dentro do produto, né? E eles fixando aqui dessa maneira é maravilhoso, porque a gente não perde. Uma outra diferença que eu percebi, e assim, nitidamente, é o aplicador. O aplicador, ele está maior, ó. Mostrar aqui de pertinho pra vocês. Ó, o aplicador, o novo é esse daqui, ó. Está bem maior. E ele está extremamente confortável, muito mais confortável que esse daqui. Esse daqui, ele tá na diagonal, ó. Não sei se vocês conseguem ver o aplicador dele. Deixa eu tirar aqui um pouco de produto, aí vocês vão visualizar. Ó, esse aplicador aqui, ele tá na diagonal. Ele é confortável, ok. Agora, esse daqui, ele é um aplicador como se fosse uma espátula, sabe? Ele é mais molinho, ó. Olha só como ele é macio. Ao contrário desse... Ó, ele não se move. Olha só, fazer assim, ó. Só que não deixa também de ser confortável. Só que depois que você utiliza esse, vocês vão ver a diferença. Muito, muito mais confortável. Isso foi uma diferença enorme. Em questão e consistência do produto, eu senti esse daqui mais grossinho, enquanto esse daqui mais fluida. Mas a pigmentação é a mesma, tá? Foi isso que eu percebi. Por mais que essa cor aqui seja 01 e essa daqui seja a 361, mas os dois são vermelhos. Lembrando que, dependendo da cor também, às vezes há uma alteração de consistência. Não, mas não nesse caso, que é vermelho, né? Pelo menos foi isso que eu percebi. Aqui eu fiz um swatch, ó, pra vocês. Olha só ele. Já secou. Ele dá uma leve borradinha, ó, como vocês estão percebendo. Se você for dar uma...
umas beijocas assim, ó, de leve na amiga ou cumprimentar a amiga, não vai transferir assim tanto. Esse daqui transferiu porque eu tinha bastante produto. Ele é o tipo de batom que ele aceita tranquilamente uma segunda camada, mas na minha opinião não há necessidade, porque vocês viram, né? Essas cores que eu comprei na hora da aplicação não manchou. E ele é o tipo de batom extremamente confortável, que eu não sinto que eu estou de batom. Lógico, se você fizer assim, você sente que você tá de batom porque ele gruda um pouquinho. Mas você conversando, não sente mesmo. Agora vocês confiram aí nas imagens como foi a aplicação desse daqui, ó, que é a cor 361, que eu comprei, né? Esse outro aqui, que é o 366, que é um nude mais rosadinho. E o que, acho que é o primeiro batom que eu tenho metálico, que a cor é 366, ó. E já antes de vocês conferir essa aplicação, já me deixa um like. Dessa forma eu entendo que você gostou desse tipo de vídeo e eu volto a gravar sempre mais, hein? Então confira aí nas imagens. E voltei, meninas. Vocês conferiram aí nas imagens como que é a aplicação dos batons. Esses batons aqui, as novas embalagens estão maravilhosas. Pigmentação ok, secagem ok, conforto ok. Se vocês tiverem ainda em dúvida, não precisa ficar em dúvida, porque esses batons estão maravilhosos mesmo. Esse eu tô testando aqui junto com vocês. Sobre duração, acredito que é o mesmo de antes, porque tá super fácil
fácil, a espalhabilidade dele não manchou, pelo menos essas duas cores. Olha só essa cor, que linda, maravilhosa. Essa cor é a 366, que ele é um nude meio rosado. Essa é a cor 361, que é um vermelhão. E em questão do batom metálico, eu não sei se eu não tô acostumada com batom metálico, mas não é algo assim que me agradou tanto. A gente pode sim utilizar uma vez ou outra. Eu não acabei testando do outro lado, porque acredito que desse lado é o mesmo que tem aqui nessa embalagem. Porém, o aplicador, ele é diferente, viu, meninas? Ele é mais durinho. Não sei se é porque aqui é menor, ó, mas não é aquela coisa, nossa, que desconforto, não. Se você gostar de batom metálico, sim, vale também a pena você se jogar nele. Só que eu, Daniele, não vou comprar mais, porque não sou muito chegada em batom metálico, né? Agora, sobre essa questão aqui, misericórdia, me segure, porque eu vou querer mais uns 10 batons. Até me engasguei. Eu vou querer mais uns 10 batons desse daqui, maravilhoso. Porém, eu vou comprar na região da 25 de março, porque no site eu achei meio salgadinho pra dona Ruby Rose, né? Eu acho que foi por volta de R$17. Eu acho que na 25 seria o quê? R$10, né? Porque a gente é dessas. A gente gosta de produto barato e bom, né? Na verdade, é aquele famoso BBB. Bom, bonito e barato. Me deixa aqui no box de informação quais desses produtos vocês já testaram da nova linha da Ruby Rose, que eu vou adorar saber. E se vocês gostam dos batons da Ruby Rose, que eu também adoraria saber, porque é dos produtos da Ruby Rose que eu mais gosto e que eu mais uso, a base é ótima, mas os batons é uns que, tipo, não sai da minha necessaire. Ah, e o novo delineador em gel também está maravilhoso. E também não custa nada vocês conferir aqui, ó, nessa resenha que eu vou deixar aqui no cards, viu? E aproveita e compartilha aí com suas amigas, porque estamos aí quase chegando rumo aos 20 mil inscritos e inscritas. Muito obrigada a vocês. E vamos fazer essa família aí crescer ainda mais. Até o final do ano, quem sabe aí 50 mil inscritos? Quem sabe? Ajuda a nega aqui, viu? Então eu vou ficando por aqui. O vídeo de hoje foi esse. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Como sempre, não saiam antes de se inscrever no canal e de deixar um like, que é muito, muito importante. Então fiquem com Deus. Um beijo e até a próxima. Tchau!